Vamos lá, gente. Os porcos voltaram a atacar do bom e velho jeito com as estruturas. E agora, quem se voluntaria para ir na primeira? Eu. Vai o bomba. Eu nunca dou sorte. Essa não. Derrubei antes mesmo de explodir. Próxima parada. Mustade, vai lá. Pronto. Quem vai agora? Eu, Red, pode ser? Vai lá, Silver. Última parada aqui mesmo, dentro do meu barco. Boa ideia, chefe. Esse aí merece alguém especial. Terence. Vai lá. Essa não. Vai. Agora só falta o Gig Pig. E vai eu. Eu tenho que acertar aquele pedregulho ali. Tô intacto. É isso aí. Aqui os ovos. Obrigado. Obrigado pelo navio, King Pig. Eu não tô dando. Pum, pum. Aí, gente. É isso aí, Red. É muito bom, é. Está aqui os ovos. Cadê o ninho? Aqui são os salvos. Muito bom. A gente até ganhou um navio de brinde. Muito bom. Pelo visto, o jeito clássico não dá certo. Até quando a gente tem um navio, um plano brilhante, nunca dá certo. É mesmo, que cara. A gente precisa pular mais um plano. E eu já sei qual é. Vamos para o espaço. Lá eu conheço um cara. Ele pode nos ajudar. Mua, uá, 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 uá. Olha só, o que esses caras estão aprontando?